Você tá com mentira comigo, pai. Quê? Você tá falando mentira, Caio. O quê? Você tá falando mentira. Eu? Pra quem? Não, não tá, né? Mentindo pra você? É. Jamais, rapaz. Ó, viu? Ô, virei fazendeiro. Fazendeiro. Escuta. Mas como é que tá sua grana na caixa? Essa semana aí... Eu tô negociando 3 caminhonetes. Eu vou te dar uma. Eu vou comprar uma pra você, vou comprar uma pra mim e uma pra minha mãe. Ah, não faz isso, não. 3 caminhonetes. 0. Escuta. Eu te queria te falar, você precisa trazer o carro pra cá. Por quê? Ah. Vai pôr o piso lá na área ainda. Deixa o carro quietinho lá. Depois a gente vai pôr o piso na hora que terminar a reforminha e a gente faz lá, tá bom? Tchau, vou levar a dona Lourdes, tá? Vai lá, vai.